Para mim, expressão é cor. Eu vejo tudo colorido. Parece que eu entro numa poça e vou mergulhando, sabe? Com um monte de resinas, entendeu? E estou aglutinando, e estou amassando, estou misturando essa coisa. A arte, para mim, é disciplina, sabe, é pulsação, ela é o ar, cara. Então eu não vejo assim que você coloque ela em quadrado ou em redondo ou dentro de uma caixa, entendeu? A arte é o que parece belo pro artista. A arte pode estar na rua, a arte pode estar nas pessoas. A arte é o mundo. Eu acredito que ela tenha que ser apreciada, que, de certa forma, ela te prenda a contemplação. É entrega total. Entrega. Ser íntegro. Eu sou íntegra quando estou atuando, sou íntegra quando estou confeccionando minhas máscaras. É uma coisa que te conecta com algo que você não sabe explicar o que é. A arte, eu sempre pensei, é você criar, inventar uma situação nova, materializar de uma maneira diferente. É algo extremamente desejante, violento e delicado. Tudo junto, assim. Acho que é um mix dessas três coisas, né? A arte, eu acho que é uma sensação, uma interpretação, alguma coisa emotiva em relação a um momento. Eu sou essencialmente arte, né? Quer dizer, eu olho um objeto e já vejo o que eu vou fazer com ele. E a arte não é só a técnica. Ela é técnica e ela é emoção. Ela é aquilo que te prende. Minha pintura é muito visceral, eu xingo, eu berro, eu canto, eu danço, entendeu? De acordo com a hora, de acordo com o que está saindo, pode demorar. Eu rezo para Jesus, Jesus me ajuda! Bom, na verdade, quando eu era pequena, eu já brincava de artista, né? Então, eu saía pintando tudo. Eu trabalho com uma arquitetura interna dos objetos. É como você ter aquela estrutura óssea. Eu sei que você tem, mas a gente não vê. Mas é isso que eu quero mostrar, essa transparência dos objetos, do ser humano. Costumo dizer que o artista autêntico é aquele que sempre traz aquilo que, alguma coisa da sua convivência, da sua infância, da história dele, entendeu? Para a sua própria arte. O que me impulsiona é esse bichinho interno, esse bichinho da criação. Né, que está ali direto, é isso que me impulsiona.
E sempre tivemos vontade de ter um espaço para difusão da arte, né? Do que a gente sabia, né? Muitas coisas eu não consigo entender do trabalho, assim. Ele é tão simbólico que às vezes para mim até tem várias explicações. Por isso até muitas vezes eu não coloco título nas obras. Senão você fecha muito sentido, assim. Você... O legal é isso, é causar espanto, surpresa em quem olha o trabalho. É gostoso gravar. A técnica é muito interessante, o processo é legal. É o que me dá prazer, entendeu? Eu não me vejo fazendo outra coisa. Quando eu penso o Morro da Conceição, eu penso, né, minha casa. Aqui é minha casa. E é legal essa relação com os vizinhos. É uma cidade do interior, no centro do Rio. Aqui é um elo perdido. O primeiro afeto com isso aqui foi exatamente isso. Tipo, como assim? No centro da cidade, uma ilha da fantasia, assim. Porque você tá num centro completamente caótico, com um tempo corrido, que é o tempo contemporâneo, né? De tudo ao mesmo tempo. E aí, de repente, você sobe o morro, assim. E 5 horas da tarde as velhinhas colocam as cadeiras nas calçadas e falam sobre as suas vidas, como se fazia antigamente. Só você morando aqui para entender, né, essas questões de relação com os vizinhos, relação de uma rua com a outra. Você desceu aqui há 10 minutos, já está num burburinho, sabe? Rio Branco, um inferno à torre. Você subiu aqui, está no silêncio total. É o máximo e o mínimo. É a minha história. É um lugar que eu me sinto em casa. Essa coisa bucólica, essas ruas estreitas. Ao mesmo tempo está perto de tudo e ao mesmo tempo você tem o